Eu acho que as pessoas esquecem que a cultura ela é dinâmica, ela acompanha os tempos. Então, não, não é porque a gente não está seguindo um, um padrão cultural que é o mais aclamado ou o que é o mais raiz, digamos assim, que a gente não está falando sobre cultura.